Família, ó, vamos começar aqui agora a pintura dos forros. Já joguei o prime aqui, ó. Agora é só começar a jogar a tinta, né? E começar a pintura. Vou fazer primeiro os forros. A pintura da caixa eu faço depois. Montar logo os forros no lugar. Depois eu faço a parte da caixa, que a caixa é mais simples. Aí, família, ó, já colei os vetores, né? Tá meio estranho assim, mas quando estiver finalizando vocês vão ver como é que vai ficar doido. Eu colei nos dois, ó. O forrinho aqui vai ser mais clean, fazer ele mais clean, né? Que o LED que vai chamar a atenção. O LED é a tocada que vai chamar a atenção. Não é nem a pintura não. Mas vai ficar top mesmo assim. Aí, família, ó, já joguei o prime aqui na caixa todinha já. Agora eu vou começar a pintura dela, jogar a base branca, né? Pra começar a colar os vetores. Vamos que esse aqui vai ficar bala na agulha. Só o ouro. Família, aqui foi rápido, viu? Não deu nem tempo de gravar o passo a passo. Acabei de bater o verniz, ó. Caixinha brilhando. Ó, chega a luz tá refletindo, né? Bora que bora, que o projeto não vem. Que talento.